bagulho é a foda aqui, ó. Olha, olha. Vocês viram que maravilha. E eu tá encalhado dentro do carro. É água. Olá, olá, galera do canal Chuvas de um Sertão, seguidores. Aqui é Magno Serafim apresentando as chuvas do dia 9 de fevereiro. Muita chuva. Não fique sem assistir esse vídeo todo, porque tem muito vídeo em muita cidade aí que foi abençoada com chuva. Vamos acompanhar. Olha como aumentou. Menino. Aê, meu amigo Manel. Aqui é a Cachoeira de Missão Velha. Olha aqui, que coisa maravilhosa. Aqui só Deus, olha. Chegou, chegou ela. Sítio Guia, Limoeiro, Pernambuco, nessa manhã de sexta-feira. Graças a Deus, bastante chuva nesse momento. É isso aí, meus amigos. Estamos acompanhando as chuvas aí que aconteceram nesse dia 9 de fevereiro. Graças a Deus, as chuvas voltando, se intensificando. E segundo as previsões, essa segunda quinzena de fevereiro vai ser muito abençoada. Vamos pedir a Deus que em nossas cidades possam chover bastante. E a chuva continua, pessoal, aqui em Aldo Rodrigues. E nesse momento agora com vento, trovão e vento aqui em Aldo Rodrigues nesse momento. Boa tarde, pessoal do grupo. Olha aqui pro lado da Serra de Agrestina, em direção a Altinho. Aqui vai em direção a São Caetano, já tá chovendo. Serra da Taquara. Vai tudo por ali afora aqui, ó. Olha, olha. Vocês viram que maravilha que eu peguei? Ó, olha o trovão. Olha, meu amigo, como é que tá? Ninguém vê mais nada. Encerrado na frente, você viu? Boa tarde, grupo. Aqui já tá chovendo, viu? Aqui na cidade aqui de Quixadá, no Ceará. Chuvinha boa. Tá, chuva no sertão, ó. As alegres, dia 9 de fevereiro, ó. A primeira chuva que tá acontecendo boa no ano. Aí, pessoal, em Mossoró, é muita água, as ruas estão alagadas. Tá cobrindo as calçadas. Muita água mesmo.
Terezinha. E pra vertente, pra Tamaiá de Santa Maria. A Paquerru vai pro Agreste. O Agreste tá chovendo também. Sei não, na minha opinião acho que vai ser a chuva maior do ano. Ô chuva grossa, beleza de Deus. Já tá querendo entrar água dentro da minha lavanderia, o muro aqui tá d'água de canela. 9 de fevereiro de 2024, às 4h50 da tarde. Chuva boa aqui em São José do Seridó. Oi pessoal, boa tarde a todos. Sexta-feira de chuva, carnaval com chuva aqui na cidade de Caicó, hein? Hoje sexta-feira, carnaval, olha. Olha galera, a ponte da Aroeira, olha. Olha. Mostra a casa de Ito Preto aí. Olha, olha, invadiu a casa de Ito, ó. Aí galera, chuva no sertão, chuva boa, chuva grossa. Semana eu cantei a pedra que ia chover na força da lua nova. Boa tarde amigo, chuva no sertão. Aí ó, 9 de fevereiro de 2024, São José do Egito, Pernambuco. Aí. Serrinha. Tô com pena daquele coitado ali, ó. Ele tentou abrir a porta do carro e não conseguiu. Tá encalhado dentro do carro. Olha lá, ó. Tentando sair dentro do carro.
começou a chover, galera, graças a Deus. Tempo fechou, ó. E no Sítio Mariana, município de Jataúba. Pessoal, boa tarde. Hoje, sexta-feira, 9 de fevereiro de 2024. Na tarde de hoje, aqui na cidade de Somomede. Tô vindo Irajá de Mel. Chuva, pessoal. Notícia da chuva. Olha aí a chuva Souza. É água. Eita, olha. Muita chuva mesmo. Agora. Aê, chuvas no sertão. Aí pro meu amigo Magno Serafim aí do Rio Grande do Norte. Olha a benzura que tá aqui caindo aqui na cidade de Águas Belas, ó. Graças a Deus. Chuva com força, hein? Graças a Deus. É muita chuva! Aí, negada, ó! Ipu, 9 de fevereiro! Muita chuva em Cachoeira dos Índios, PB. Agora, neste momento. Boa noite, meu amigo Arnaldo Baio. Nesse momento em Cajazeiras, está passando uma boa chuva. Graças a Deus. Veja aí, rapaz. Cuida aí de Maurício, aquele diamante aí agora é só derramando, já tá uma de minuto de carvão, atacada aqui é segura, não rei? Bora, chuva no Juazeiro, Juazeiro do Padre Cícero.